Gente, Master MG aqui pra mais um vídeo. Bom, gente, peraí. Não sei se vocês ouviram, mas estava passando uma moto aqui. Mas tudo bem, vai, deixa. E hoje eu acho que o beijo bicota lá na ilha lá, como é que fala? Na cabana sazonal, já tá pronto. Ontem eu não trouxe vídeo porque eu tive que ir no hospital, que a minha gripe tinha piorado. Mas daí eu já tomei os remédios tudo certinho. Acenderam minhas tochas aqui. Ontem eu nem consegui entrar no My Sim Monsters, por isso que tem muita coisa aqui. Mas vamos lá pra cabana sazonal, porque eu acho que lá já tá pronto o beijo bicota. Deixa eu ver se o som tá bom. Eu ainda não me recuperei 100% da minha gripe, então... tá pronto. Vou roletar. Então eu não recuperei 100% da minha gripe, então, tipo... Desculpa se eu não trouxer algum vídeo aí, tipo, amanhã ou outro dia. Mas vamos colocar aqui o beijo bicota. Tá aqui ele. Aumentar o som. Isso daí é do castelo, tá? Olha. Tan, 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 tan. Magnífico. Muito bom. Não sei se alguém ainda fala magnífico hoje em dia, mas é muito bom. Foi isso que eu achei. Vamos botar ele level 4, porque o próximo que vai vir pra cá é o coelhinho do ninho. Olha, 3 diamantes de graça. Muito melhor que na Ilha de Ar. Tipo, eu acho que os monstros na ilha deles mesmo são muito melhores. Tipo, na Ilha de Ar, tipo, na Ilha de Scarbush. O Scarbush era bem melhor que da Ilha de Planta. Da Ilha dos Zuplans. Coletar as coisas. Deixa eu abaixar mais. Quando você não entra no My Singing Monsters um dia, tá cheio de coisa pra você. Acho que eu deixei melhorar o castelo da Ilha de Luz, então a gente vai poder ouvir o som de mais monstros. Muito bom. Deixei. Esse daqui, Bulbo. Vamos aumentar aqui o som. É bom, sim, é bom. Acrescenta na música. Mas só um som de raspada, acho que vocês entenderam, né? Não é lá essas coisas, mas acrescentou na música. Tipo, uma traca é 1000 vezes melhor. Queria jogar essa carne fora. Depois eu tenho que botar pra remover esses bagulho aqui. Vamos criar. Carne floresca. Acho que deu, nem sei qual monstro foi que eu tava tentando criar. Vamos ver aqui. Arranca-rino. Eu acho que ele vai fazer um som de harpa. Só chutando assim. Porque
Ele tem esses bagulho que parece umas harpas. Eu quero ver os monstros de 3 elementos, os novos monstros. Novos não, né? Novos pra mim, porque eles já existem faz eras. Mas novos pra mim, né? Aqui no Oasis eu deixei alguma coisa? Eu acho que não. Nas ilhas naturais eu acho que eu não deixei nada também. Ou no Oasis eu deixei sim. Joga fora aqui. Ah, na verdade eu deixei sim. Eu posso colocar os. Eu posso botar pra fazer os monstros. Brilha, coruja já tem lá no refúgio. Peixanzol. Ou deixa eu fazer outro. Água e fogo. Água e caina. Água e caina. Dedo enroscado e caina. O que não faz muito sentido. Porque daí eles vão ter que se encostar e vai criar um paradoxo mundial. Mas não, vai nascer o peixanzol. E não deu, porque deu ali 7 horas. Deu a caina. Vamos passar logo pro refúgio. Inclusive eu posso comprar mais 2 caras. Ah, estegão, interessante. Eu consegui criar. Depois de eras tentando fazer. Ontem eu tava com gripe, eu tive que ir pro hospital. E também ontem eu comecei a jogar Cuphead, daí eu gostei bastante. E no horário que eu ia gravar vídeo eu tive que ir pro hospital. Então por isso não deu. Brilha coruja. Ar e fogo. Ah, que saco, nunca dá certo. Vamos terminar o vídeo lá na cabana sazonal. Eu sei que esse vídeo não teve muita coisa, mas é porque não tinha muita coisa. Na verdade até que tinha, mas aí não daria tempo de fazer tudo. Vamos terminar com o som. Bom, gente, esse vídeo vai estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!